Fala pessoal, beleza? Aqui é seu amigo Alexandre, sou servidor público, sou policial civil. Galera, no dia de hoje eu estava aqui folheando esses jornais online e me deparei com uma matéria que me chamou bastante a atenção. O Ministério Público Federal entrou com uma ação direta de inconstitucionalidade em 14 estados, inclusive alguns que já estão com certames abertos de polícias militares e de corpos de bombeiros militares, alegando ali inconstitucionalidade nessa questão do número de vagas para mulheres nessas instituições. Para o Ministério Público, as mulheres deveriam concorrer de igual com os homens em números de vagas nas instituições. E ali eu comecei a pensar, cara, meu Deus do céu, como realmente essa falta de vivência com a segurança pública, essa falta de tato, de tocar no problema, faz com que alguma das pessoas que têm ali poder de caneta cometam ali equívocos terríveis e ali colocam ações como essa do Ministério Público Federal. Para o Ministério Público Federal, violaria ali os diversos dispositivos da Constituição Federal, como o princípio da não descriminalização em razão do sexo. Galera, essa questão da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros, que delimita o número de mulheres nas suas instituições, não tem nada a ver com misoginia, não tem nada a ver com sexismo, absolutamente nada a ver. É uma coisa ligada à complexidade física que é exigida para exercer esses cargos. Ou você tem dificuldade de entender que, se você chega num bar, por exemplo, cheio de bêbado, arrumando confusão, numa briga generalizada, uma guarnição com 5 mulheres vai conseguir ter um enfrentamento corporal com aqueles homens? Evidente que não. Nem eu, que sou um marmanjo de 1,90m, que peso 108 kg, quando eu verbalizo muitas vezes com o vagabundo na rua, ou seja lá com quem for, a depender da situação, o cara não obedece. Então, muitas vezes, o cara, inclusive, parte para cima do policial. De onde que essa galera vê que é possível uma guarnição 100% de mulheres, por exemplo? Por que que eu estou falando isso? Da forma que o Ministério Público tá colocando e analisando a situação, imaginemos que tivesse um concurso público, tá? Sei lá, com 2.000 vagas para a Polícia Militar e o Corpo de Bombeiros, tá? E entrasse 2.000 mulheres, tá? Ou seja, seria uma guarnição inteira somente de mulheres. Vocês acham que é possível isso no contexto de segurança pública que nós temos? É claro que não. A mulher é importante demais, cara. É necessário, geralmente, toda guarnição tem uma mulher na equipe, tá? Ou pelo menos tem uma mulher de plantão lá no, na companhia, lá no batalhão. Porque às vezes é preciso fazer uma revista numa outra mulher, o cara se sente constrangido, então chama uma PFEM, né? Ou em alguns locais chama de FEM, né? Enfim, para fazer aquela revista, tá? Então é sim necessário, só que o cargo de policial militar não é a mesma coisa, por exemplo, de um cargo de policial rodoviário federal, que também é uma polícia ostensiva, tá? Uma polícia fardada, e que não tem esse delimitador aí de quantitativo de vagas homens e mulheres. Ou seja, a PRF, caso passe somente mulheres, vai entrar somente mulher. Mas o tipo de serviço da Polícia Rodoviária Federal não se compara ao da PM. A PM, galera, é aquela polícia que pega toda a mazela da sociedade. Briga de bêbado, assalto a banco, briga de vizinho, estupro. Tudo está a Polícia Militar no meio. Então não é possível, tá? Não é possível ter uma guarnição somente de mulheres. Assim como os bombeiros. Bombeiro ainda é uma atividade policial, né? Que exige praticamente esforço físico, resgate de pessoas dentro de buracos, arrancar galho de árvore, subir em prédio pegando fogo com aquelas mangueiras pesadíssimas. Quer dizer, é necessário força física. As mulheres, muitas vezes, em muitas situações, não teriam condições, tá, de exercer essa atividade policial em razão do seu biotipo. Tá? Então não tem nada a ver com misoginia, com discriminação de sexo, nada a ver. É o tipo de serviço, é o tipo de serviço. E de forma assim, bem ignorante, vamos chamar assim, tá? Bem rasteira, bem rasa, imagina um caminhão de cimento, tá? Aquele caminhão de cimento. É possível que uma mulher, tá, lá, franzina, tal, vá descarregar um caminhão de cimento? Por que que tem normalmente homens? Porque homem, ele tem ali o vigor físico. Tá? Então, pessoal, essa ação em 13 estados vai atrapalhar, por exemplo, a Polícia Militar do Pará, vai atrapalhar a Polícia Militar de Pernambuco, que já está para sair,
Quer dizer, é uma bobagem que só mesmo quem não vivencia o problema, quem não está na rua, quem não tem o tato com a coisa, pode proferir. Claro que nós estamos aqui numa era de muita lacração, mas evidente que você não pode afrouxar a corda e deixar a coisa retroceder para a década de 30 e 40, onde as mulheres não tinham direito algum, nem direito a voto, tá? Então a mulher, ela cada vez mais, ela ocupou seu espaço na sociedade, ocupou seu espaço no serviço público. Isso é muito bom, isso é muito bacana. Agora, atividade do serviço público, atividade policial, que necessariamente exige-se complexidade física, cara, não vejo nenhum tipo ali de discriminação, tá? Ainda mais se tratando de polícia militar e do corpo de bombeiros. Eu, pelo menos, eu não conseguiria imaginar, tá, um pelotão de choque inteiro somente formado por mulheres. Lá, a mulher lá com o escudo, né, com o capacete, enfrentando ali um conflito de distúrbio civil, tá? Então não precisa ser nenhum gênio da raça, né, para você ver que algumas medidas do Ministério Público, como essas, para concursos públicos, é totalmente inócua e é inaplicável para o tipo de conduta que a Polícia Militar e o Corpo de Bombeiro enfrentam no seu dia a dia. Beleza, galera? Um forte abraço, fique com Deus e até a próxima.